Olá! Na agenda Cine Sound TV dessa semana, a trilha sonora dos DJs Pause Gossip e YFL. Detalhes no final do vídeo. Além dos eventos deste vídeo, temos muitos outros aqui em nosso site. Tá na rua? Acesse do seu tablet ou smartphone. Nessa quinta, no Skol Beats Factory, tem um workshop com a dupla Fractal Mood. Na sexta-feira, no Bar Secreto, acontece a segunda edição da Pop Secret. No Clash Club, a Clubhouse está de volta com o MC Divab. No Hot Hot, a festa Blood Mary apresenta Mau Mau e o austríaco Rush Running. Ainda na sexta, o Clube 33 traz a dupla belga Wolfpack, residentes do Tomorrowland. No sábado, o Clube Vibe em Curitiba apresenta HNQO. Também no sábado, a Dirty Kids Gang faz a festa em São José dos Campos, com DJs, MC e Dirty Girls para animar a festa. E no domingo, na The Edge, o Super After rola com Super Breakfast a partir das 5 da manhã. E a trilha sonora do nosso vídeo é uma track dos DJs Pause Gossip e YFL. Come On, Original Mix. É isso aí, bonitinhos. Ficamos por aqui e até uma próxima com mais uma agenda Cine Sound TV. Tchau, tchau.